bom. Foi bem leve. Saudável. Chegou o momento da gente fechar com chave de ouro o nosso programa. Então, Paula, seguinte, você vai fingir que é o Tadeu Schmidt. Você vai olhar para aquela lente da verdade, a Ana Clara vai te posicionar. Ó, ali na frente. E vai te explicar. Liga aí a luz, você vê que o Bruno já trabalha aqui há mais de ano nesse programa, ele não sabe explicar o quadro. Vamos lá, eu tô sendo generoso. Ó, belíssima, Clara. Linda. Você vai olhar para aquela câmera ali, ó, bem que tá no meio. O que você vai fazer, Paula? Você vai fazer um discurso que nem o Tadeu Schmidt. Então você vai eliminar alguém. Quem você acha que vai ser o próximo eliminado? Quem você quer que seja o próximo eliminado semana que vem? E aí você vai dar aquele discursão do Tadeu bonito e no final, bum, solta cara, o nome. Se eu tivesse imaginado, já tinha preparado essa novela mexicana. Mas eu confio em você, você falou tão bem. Você é boa no improviso. Ai, gente. Tem papas na língua, pode falar o que quiser. Manda ver, Paula. Pode ir, então? Pode. Hoje, nós seremos apenas agora 17. Você que foi a pessoa que jogou nessa casa como ninguém, achou que estava manipulando e enganando, você conseguiu. Porém, as pessoas aqui fora conseguiram te acompanhar e você estava no radar do Brasil. Queria te dizer que a sua coragem custou a sua ficada, a sua estadia na casa. E agora, quem sai nessa noite? Você que acredita que é boa no que faz? Que acha que dá sacadas de mestre? Você que acredita que pega uma bola como ninguém? Você mesmo, Kay Alves, vem pra cá pra fora, porque você não passa de uma vilãzinha de uma novela mexicana. Toma! Eliminada, Kay Alves! Isso Lindo é porque ela não salva ensaiou, de palmas pro discurso, independente do que o público acha. Ela conseguiu dar uma de Tadeu com a mãozinha, deu uma volta, porque eu fiquei achando que era cowboy. Eu cowboy, cowboy, cowboy. Olha! Ela mandou num saque, na manchete, fez no mãos, toque, no vôlei. Fez ali uma referência. Cara, só faltou falar do OnlyFans. Nessa parte eu não vou tocar, porque aí é profissional, cada um com seus problemas, gente, né? Gente, olha, mas Paula. Lá dentro. Mandou bem. 10 horas da tarde. Bom, vamos ver, né? Vamos ver, né? Vamos ver agora se no final de semana que vem... É isso. Vamos ver mais o que o pessoal tá falando nas redes sociais? Só pra antes da gente finalizar o programa? Bora, bora. Tem mais, vamos galera? Ver. Comentou mais com um a hashtag BBB Eliminação. Vai. Olha, eu vou te falar, a galera que sai na semana do carnaval, de uma certa forma, consegue uns publi, curte o carnaval, dá uns beijos na boca. Dá conselho, quem sabe dá você conselho. Não acha uma alface crespa americana. Meu Deus do céu. Sabe, o carnaval... Cadê meu tweet aqui que eu pedi, meu Deus? Fala igual, Guilherme, se pá... Se olha papou. Aí. É pá, se papei. Olha, dona de casa escreveu, quero fazer turismo em Jacundá, Pará, por causa desse BBB. O que tem pra fazer em Jacundá? Dava pra fazer um vai pra onde não, lá, o lá meu programa de viagem? Não tem coisa pra fazer, não. Tem lá... carnaval em Jacundá? Não. Não tem. Dá pra você sair pra tomar aqueles banhos de rio gostoso. Ah, tá bom. Achei que era tomar uns drinks. Mas cachaça sempre tem. Tá bom. É bom. Tá bom. Não tá tem bom. Muita coisa não, gente. É interior. É interior, né? É interior. Vamos pra mais. Vamos ver. Manda ver. Stael mandou, Paula, nesse paredão, quem você achava que teria que ter saído no seu lugar? Você acha que foi injusto? Eu acho que não foi injusto, não. Eu acho que foi justo e fazia sentido nesse momento. Uhum. Pra mim, eu sou muito de... Se faz sentido nesse momento, era o que tinha pra acontecer. E eu saí no carnaval. Nunca vi um carnaval. Tava te falando. Na minha vida, só na TV Lisão. É mesmo? Olha! É, nunca tinha visto. Que legal. E aí, eu acho que fez sentido agora. E quem deveria ter saído, cara, são três pessoas assim que eu gosto muito. Então, eu acho que pra fazer movimentação de jogo, eles três teriam que estar lá. Eu acreditei que o Gaga ficava desde o início e é a pessoa que as pessoas colocaram aqui fora como mais cotado pra sair no meu lugar. Então eu vou ficar com essa daí, que é o Bruno, mas pra mim os três, tá muito bem. Vambora.